tango, o tango mais escutado do mundo. Falei que não ia comentar, gato. Essa música vocês conhecem ela, é do filme Perfume de Mulher. Ai, queria tanto aprender. Aumenta aí só um minuto, só pra eu tomar água. Vamos trabalhar, Sandra, vamos? Aí eu queria ficar escutando a música, mas já que você quer que eu trabalhe, o que eu vou fazer, né? Eu tenho que trabalhar. Pois é, depois da próxima vez vocês veem. Do Bruna Cabeça. Essa, isso que é o nome da música. Gente, olha, começa amanhã e vai até 18 de fevereiro a maior operação da PRF em todo o Brasil. Operação Rodovida. O Claudinei Sorci, ele traz as informações pra gente. A Polícia Rodoviária Federal deflagra na próxima sexta-feira, dia 22, a Operação Rodovidas. A operação vai até o dia 18 de fevereiro, abrangendo todo o período de férias escolar e também o carnaval. O objetivo é reduzir o número de acidentes nas rodovias federais de todo o país. As ultrapassagens são responsáveis pela maioria dos acidentes e muitas vezes com vítima fatal. É, nós pedimos às pessoas que tenham, em primeiro lugar, muita consciência para fazer uma ultrapassagem. Avalie a capacidade do seu veículo de ultrapassar. Muitas vezes você é acostumado a andar com um veículo leve e ele tem uma potência. Quando você põe peso, você entra, você, a família dentro, coloca mais a bagagem, o cachorro e o papagaio dentro. E aí o peso do veículo é outra, a dinâmica de potência dele muda totalmente porque um veículo está mais pesado. Então, muita atenção quando for fazer ultrapassagem, ter certeza que pode ultrapassar realmente, ultrapassar em local seguro. É, a questão de excesso de velocidade, não ande com excesso de velocidade, porque o excesso de velocidade, ele leva a você a cometer uma imprudência e você anda um pouquinho mais agora, daqui a pouco você anda um pouquinho mais, daqui a pouco você sofre um acidente e aí você já não tem mais jeito, já se envolveu. Então, respeite o limite de velocidade. É, a questão da manutenção dos veículos é muito importante, você calibrar os pneus, porque um pneu mal calibrado, ele causa um acidente, causa um desgaste grande do pneu, desgaste prematuro do pneu e causa um acidente também, porque ele perde estabilidade. O pneu abaixo da calibragem, ele perde estabilidade e acima também perde estabilidade. Então, você tem que ir lá naquela plaquetinha que tem lá no carro verificar. O carro está vazio, qual é a calibragem dos pneus? O carro está carregado, qual é a calibragem dos pneus? Trabalhar dentro daquilo, porque aquilo é a norma técnica e é feito para poder orientar o usuário como que ele deve se comportar, né? A questão de manutenção, verificar a iluminação traseira está funcionando, luz de freio, se os faróis estão funcionando realmente. É, a questão do limpador de para-brisa, colocar um pouco de detergente neutro lá no limpador de para-brisa para quando você ligar o limpador, ele não sujar o para-brisa e sim limpar, porque muitas vezes você liga o limpador de para-brisa, você acha que vai limpar, ele vai sujar, porque tem muita fuligem do asfalto que vai jogando dos caminhões e aquilo fica ali. Quando você liga o limpador, ele embaça tudo. Então, põe um pouquinho de detergente para evitar que você arranhe o vidro do carro e que você tenha uma limpeza rápida do veículo, porque tem também aqueles besourinhos que vão batendo ali, vão pregando no para-brisa. Se você não tiver detergente, aquilo fica ruim e você não consegue enxergar. Então, ao invés de melhorar, piora a situação. A questão das luzes de freio, verificar as luzes de freio, porque como a gente tem a estrada que já está começando a ficar danificada, às vezes a pessoa dá uma freada para desviar de um buraco, de um animal, e se a luz de freio não acender, quem está atrás vai perceber, mas vai demorar a perceber. E um segundo no trânsito faz muita diferença, porque um segundo de frenagem pode evitar um acidente. Conforme a Polícia Rodoviária Federal, é o motorista que é capaz de evitar a colisão. Motorista consciente. Afinal de contas, ele sai do ponto A para o ponto B e cabe a ele a responsabilidade em preservar pela vida dele e também dos demais ocupantes do veículo, além dos motoristas que circulam pela via. Nessa época de chuva, as condições da rodovia tendem a piorar. O inspetor falou onde estão os piores trechos da BR-364 em Rondônia. Né, as condições da rodovia não estão adequadas se você... Pois é, todos nós sabemos que a estrada, que as estradas são perigosas, né? Por que que elas se tornam perigosas? Porque são mal conservadas e, além disso, o que tem de motoristas irresponsáveis não é brincadeira. Então, a gente tem que dirigir pela gente e pelos outros. Então, aquelas pessoas que são autoconfiantes demais na estrada são as pessoas que estão mais propensas a causarem acidentes. E não se preocupam nem com elas, nem com os familiares, nem com os outros que estão nos outros veículos. Então,
vamos tomar um pouquinho de consciência nas rodovias, né? E outra coisa que é interessante, que é muito importante, é cuidar do carro antes de viajar. Porque, de repente, um defeito ali que você não sabia pode causar um grave acidente. Então, evite. Você sabe tudo o que precisa ser feito. Então, faça, né? É só fazer. Não precisa ficar fingindo que não sabe. Deixa eu falar aqui do meu vestido. Vocês viram como tá bonito o meu vestido hoje? Que eu tô me achando, gente. Olha. Ai, ai. Tá bonito, não tá? Não tá bonito? Fala aí que tá. Coloca assim. Pois é, lá da DM. Acessórios, boutique e acessórios da Dayana, que eu quero agradecer a ela pelo carinho de me vestir aqui. E ela tá me mandando assim umas roupas maravilhosas e eu estou adorando. Como esse branco aqui, ó. Vem, vou cair, ó. Bota o trem que eu quase caí. Vai lá então, tá? Lá na Jatuária, visitá-la. Deixa eu virar de novo porque eu quase caí. Agora vem mais bonitinho. Deixa eu falar agora também do Mestre Vestibulares. Mestre Vestibulares, de olho no futuro.